Bruxismo secundário, bruxismo associado a medicamento, a refluxo, a estresse, ansiedade. É sobre esse universo de associações que a gente vai aprender hoje no nosso ATM Flix, com esse artigo novo brasileiro que você vai aprender aqui comigo. Hoje, o nosso tema do ATM Flix está especial. Ele vem falar, vamos vestir o nosso jaleco da evidência e vamos falar sobre bruxismo secundário. Opa, desconectou aqui o nosso nossa tela. Deixa eu conectar novamente. O que acontece? O que é o bruxismo secundário? Por muito tempo foi se falado que o bruxismo ele era associado a algumas coisas. Então, por exemplo, associado ou secundário aqui a refluxo, bruxismo secundário a apneias. Certo? Mas esse termo está um pouquinho desatualizado. E é por isso que um grande grupo de pesquisadores brasileiros escreveram esse artigo aqui, que é uma revisão narrativa da literatura, que dá uma discussão sobre essa questão do bruxismo secundário. E eles, inclusive, propõe um novo termo. Não vamos falar de bruxismo secundário e vamos falar sim de bruxismo associado. E é sobre esse artigo aqui e mais alguns outros que a gente vai discutir hoje, sempre vestindo o nosso jaleco da evidência científica. Esse artigo foi escrito por pesquisadores brasileiros, encabeçado aqui pelo professor Paulo Conte, pela professora Carolina Ortigosa Cunha, pela professora Ana Conte, professor Leonardo Bonjardim, professora Juliana Sturginski Barbosa e pelo professor Yuri Martins Costas. Tive o grande privilégio de viver com essas pessoas, trabalhar com esse povo brilhante. O professor Paulo Conte foi meu orientador no meu mestrado e no meu doutorado. Eu trabalhei junto com a Carol, com a Ana, com o Léo, com a Ju e com o Yuri lá em Bauru, o grande grupo de pesquisa que tem lá em Bauru, o Bauru Orofacial Pain Group. Um dos maiores grupos de pesquisa hoje em dia. E esse artigo aqui foi muito bem publicado, foi publicado numa revista chamada Journal of Oral Rehabilitation. Essa revista, deixa eu ver se aqui tá tudo certo pra gente, tá certo. Essa revista aqui é uma revista super boa, se você é dessa área, quer começar a estudar, é uma revista super boa. Ó, ele foi publicado lá em agosto de 2023, tá bom? Tá travando essa minha conexão aqui, mas a gente vai conseguir. Foi publicado lá em 2023, tá? Não faz muito tempo, mas é um artigo super atual ainda, tá bom? Esse artigo, ele discute essa questão do bruxismo secundário. E eu quero começar lendo uma parte para vocês bem importante, depois vocês acessam o artigo, leem um artigo completo, certo? Mas sobre a definição do bruxismo. Hoje, claro, a gente tem uma ideia de que bruxismo é ranger de dente, né? Bater de dente. Todo dentista acha que é isso, mas não é. Tem alguns consensos internacionais que definem o bruxismo de outra maneira. E olha que interessante aqui. Eles definem como como eu já falei inúmeras vezes, uma atividade muscular mastigatória repetitiva, que é o RMMA, uma atividade muscular repetitiva, que pode acontecer durante o awake, que é quando a gente está acordado, ou quando tem o sleep, quando está dormindo. Não é bruxismo diurno e nem bruxismo do sono. É bruxismo quando a gente está acordado e bruxismo quando a gente está dormindo, bruxismo do sono. E aí, olha que interessante, eles falam ainda que o bruxismo ele pode ser caracterizado como um bruxismo rítmico ou fásico, quando a gente tem contrações musculares fásicas na musculatura, ou ainda um bruxismo não rítmo, que ele é tônico. Sabe quando a gente está apertando o dente e a gente contrai aqui o dente, a gente está contraindo e mantendo uma tonicidade muscular. E essa tonicidade muscular é que a gente chama de bruxismo
tônico. Então, dentro de diferentes tipos de bruxismo, olha o que a gente já está aprendendo aqui. A gente tem o bruxismo que é tônico, de apertamento dental, e o bruxismo fásico, que é o bruxismo rítmico, ou aqui chamado de bruxismo rítmico ou bruxismo fásico. Olha aqui. Que significa o quê? Ranger os dentes, bater os dentes, né? Que a gente está ali movimentando e alterando essa musculatura. Isso é importante porque hoje, no bruxismo do sono, estudos com polissonografia já comprovaram que 88% do bruxismo do sono é fásico, ou seja, tem rangimento ou batimento do dente. Olha que importante entender isso para tratar melhor o nosso paciente. A gente começa a entender, vestir o nosso jaleco da evidência e começa a ter segurança para diagnosticar e tratar nossos casos de bruxismo, que é a importância de estar aqui comigo. Seja aluno ou seja não aluno, você está no melhor lugar para isso. E aí eu vou trazer para vocês alguns artigos que a gente vai começar a discutir essa questão secundária. Um dos melhores, não vou dizer melhores, mas um dos mais legais artigos que eu escrevi foi esse aqui. Eu tive a honra, né, de participar junto com uma equipe de profissionais lá da UFSC. Tá caindo essa tela. Não, vamos respirar. Não, vamos respirar e vamos conectar novamente. Eu tive a oportunidade de trabalhar com a Universidade Federal de Santa Catarina num grupo encabeçado pela professora Graziela De Luca Canto. E esse artigo aqui foi escrito por um dos alunos dela, o Eduardo Bertazzo, tá? E toda a equipe dela, que tem lá o professor Bruce Dick, o professor Carlos Foresmir, e eu tive a grande oportunidade também de trabalhar nesse trabalho aqui. E esse trabalho, ele buscou a associação, olha só que interessante, a associação entre, gravem aqui, ó, sleep bruxism, o bruxismo do sono, e também a questão do álcool, da cafeína, do tabaco e drogas de abuso, como êxtase e metanfetamina. E bora lá, esse artigo, olha que legal, ele foi capa de uma revista importantíssima, a revista mais lida nos Estados Unidos, que é a revista JADA, Journal of American Dental Association, da Associação Dental Americana. Olha que legal, que honra, né? Muito obrigado por ter trabalhado nesse artigo e por fazer parte dessa grande equipe. Mas vamos resumir esse trabalho, porque, na verdade, não vou detalhar todo o artigo aqui para vocês, tá bom? Eu vou ler algumas partes para vocês. Então, o que esse trabalho fez? Ele pegou 800, vou ler aqui para vocês enquanto a transmissão ela conecta. 818 estudos selecionados, olha só, 818. E desses, 7 foram incluídos, porque sempre tem critérios de seleção, algumas exclusões ali de artigos, tá bom? E olha que aqui chegamos a resultados aqui. Chegamos a resultados que o odds para bruxismo do sono aumentou em 2 vezes quando bebemos álcool, 1,5 vezes como bebemos 8 ou mais pequenas xícaras de café e mais do que 2 vezes quando o paciente é fumante frequente. 2, 1,5. Esse é o resultado desse estudo aqui, mostrando que quem toma café tem 1,5 vezes, 2 vezes mais chance de ter bruxismo. Quem toma álcool tem 2 vezes mais chance de ter bruxismo. E quem fuma tem 2 vezes mais chance de ter bruxismo. Então, olha só, um paciente que tem bruxismo chega no meu consultório, o que eu vou fazer? Instalar uma placa oclusal, que é a única coisa que o dentista sabe fazer hoje em dia. Pessoal, vamos junto aqui pensar fora da placa. Vamos pensar fora da placa oclusal. Então, ó, bruxismo, chegou no consultório paciente com bruxismo. Você vai perguntar se esse paciente fuma, se esse paciente bebe, se esse paciente toma café, qual é a frequência, porque isso precisa estar na sua anamnese de alto valor. É essa anamnese que você vai cobrar mais da sua consulta, você vai fazer
planos de tratamento que você vai cobrar mais, R$2.000, R$3.000, R$4.000, R$5.000, e você vai começar a cobrar e ganhar mais no seu consultório, atendendo também esse tipo de paciente. Então anota aí, baseado em pesquisa, tá? Isso aqui é pesquisa científica, estudo publicado e é capa da Jada, que mostrou que quem fuma, quem toma café e quem bebe álcool tem 2 vezes mais chance de ter bruxismo. Isso separadamente, né? Se eu bebo só álcool, tenho 2 vezes mais chance. Se eu só fumo, 2 vezes mais chance. E aí mostrando que se a gente fuma, bebe e toma álcool, aí a gente está complicado na vida mesmo, porque isso potencializa muito mais os resultados. Não temos esse valor em número, porque nenhum estudo fez isso ainda, mas a gente tem os valores separados. Em relação às drogas de abuso, êxtase e anfetaminas, a gente sabe clinicamente que isso potencializa o bruxismo, mas não teve nenhum estudo que conseguiu, nenhum estudo que fez isso, na verdade. Então a gente não tem essa evidência científica, apesar de a gente ver isso na clínica, isso a gente consegue observar no nosso dia a dia com os nossos pacientes aqui, tá bom?